Fala galera, tudo bom? Mais um videozinho top hoje aí, ó. Tratorzinho Massafex 250XE. Nós vamos estar falando sobre o arranque dele. Esse arranque, galera, é um Prestolite. Um arranque Prestolite. Ele tá, olha, não tá dando partida. Então nós vamos tirar e revisar. Bora pro vídeo? Primeiro passo, desligar a bateria, né? A bateria do Massafex fica na frente. Pode desligar qualquer um dos polos. O estaminal dele tá bem ruim, olha. Até bamba. Desligou. Vamos começar a tirar o motor de partida. Duas chaves 17, uma chave 12, uma 10 aqui atrás e mais um 17 lá atrás, ó. Pronto, tirou, vamos levar para a banca. Aí, galera, ó, arranquinho. Vamos montar ele. Primeiramente tirar. Ó, ele já quebrou, ele já estava quebrado, né? Já estava quebrado, é o defeito dele, ó. Estava quebrado. Então, vamos terminar de soltar ele aqui, ó. Quando ficar de pressão, o defeito dele, vocês viram que inicial já é o automático, nós temos que trocar. Esse arranque é o Prestolite. As pessoas falam M100. O tomatezinho dele. Vamos colocar um novo. Vou limpar agora para ficar mais fácil. Tirou o arranque, tem que revisar, tá? Tem que desmontar, lavar, dar que trato. Esses dois aqui seguram o porta-escova, faz o aterramento, e os dois de fora que travam o arranque. Dá uma batidinha. Olha a sujeira. Olha aí. Olha. Olha. Olha isso aí. Tá vendo? Induzir como é que tá preto. Vamos testar ele. Agora, olha a sujeira, galera. Olha aí. Aí, como é que você não faz uma revisão? Você troca só automático? Não pode, né? Então, vamos lavar tudo, limpar e vir para montagem. Aí, galera, peça tudo limpinha, tudo bacana, ó. Bobina, automático. Vamos lá? Vamos fazer a montagem? Primeiro nós vamos lixar o coletor induzido.
Galera, aqui tá um fato. O que acontece? O cliente, ele não quer que troque escova. Ele não quer, ele só quer que arrume um automático quebrado. Como a gente, eu não posso mandar no equipamento dele, vou fazer só isso, fazer a montagem bem feita, mas sem trocar, só trocando automático. Então aqui, ó, mancal. Nós vamos pôr a planetária. Já desce com garfo. E vamos pegar já o encosto aqui para já deixar no lugar. Prontinho. Certinho. Agora vamos pegar os... Aqui, galera, olha. Vai as borrachinhas, cara. Então são 3, ó. É um braço. 2. 3. Justinho. Desengrenagem. Elas estão bem justinhas. Isso é muito bom. Ué. Bem justinha. Graxa, né? Não pode faltar. Isso é uma planetária. Então, tem que ter graxa. Aqui, ó, tá vendo o pino? É o lado certinho dele. Induzido. A bobina. Fazer a montagem das escovas. A escova ela é prática, olha. Molinha. Onde fica a escova baquelite. Encaixou aqui, ó. Vendo? Você vem com ela aqui, ó. Travou, ó. Fazendo todas de uma de cada vez. Aqui. Vem aqui, ó. Ah, tá vendo aqui? Amassou um pouquinho na hora que tirou. Vendo que amassou um pouquinho aqui, ó. Vamos desamassar, ó. Alinhar com o outro. Aproveitar esse aqui que também está amassado um pouco. Isso na hora de tirar acontece. Vamos lá de novo. Colocou a escova. Aqui. Ela trava, tá vendo? Travou. E o que segura ela mesmo depois é o mancal. Mesma coisa. Negativa. Travou. A última. Travou. Bacana? Agora vamos vir com o mancal. Uma roelinha de posto. Aqui agora só aqui, ó. Prontinho. Os parafusos.
Tá meio apertado. Esse tem que ser bem apertado, tá, gente? O aterramento dele tá aqui pelos parafusos. Uma covardia, né? Você tira o arranque desse, o certo é ter trocado escova, porta-escova com escova. Nem as buchas deixou trocar. Automático. Ela, essa mola, ela que faz a pressão do pistão. E aqui eu vou pedir o cano para virar aqui. Vou levantar ele. Bem, galera, aqui ó, o garfo. Esse garfo, isso aqui ó, dessa mola aqui, ó, ela tem que entrar aqui ó. Tá vendo aqui ó? Ela que faz o ajuste do garfo. Então ela faz duas funções. Não, travou. Vou até travar de novo aqui, ó, que soltou. Isso é assim mesmo. Tem que estar na posição certa o garfo também, senão ele não... Tem que estar na posição certa o garfo, aqui ó, alinhadinho, ó. Senão não dá certo. Então encaixa primeiro aqui, ó. Eu costumo segurar até com a chave de fenda aqui, ó. Puxa ele aqui. Depois que você encaixa ele, deixa eu voltar ele mais um pouquinho. Ele é enjoadinho mesmo para encaixar. Eu falo aqui. Aí encaixou, já desce, ó. Ele não travou, tá vendo? Puxa ele aqui, ó. Aí, agora ele travou. Prontinho. Agora nós vamos deitar o arranque de novo. Vai ficar mais fácil colocar os parafusos. Chave 12. Vou fazer o teste, né, galera? Direto, virou bem, ó. Muito bom. Top. Serviço já executado 100%. Agora, galera, vamos lá pro trator, colocar ele e testar. Nós vamos voltar lá no trator agora. Arranque colocado. Filé. Agora nós vamos dar partida, né? Acelerar um pouquinho. Tá acelerando não. Mas isso aí já não é problema nosso, né? Vamos ver aqui.
que ele não está acelerando? Já não é problema. Já não é o problema nosso. Aqui foi arrumar o motor de arranque. O motor de arranque tá filé. Serviço executado. Vamos voltar aqui. Vamos dar mais uma partida. Fino. Serviço 100%. Galera, um abraço. Fica com Deus, do Alex Salgado, tá? Um beijo mesmo.